Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula do nosso curso de fundações. Aqui quem fala com vocês é o engenheiro Felipe Rodrigues e na aula de hoje eu vou falar um pouquinho com vocês sobre a diferença entre os solos. A aula de hoje vai ser bem rápida, né? vou só discorrer um pouquinho aí sobre essas diferenças entre os três principais tipos de solo e uh, vai ser bem simples não vai ter muito segredo não ah, como a gente já viu anteriormente aí pessoal nós temos três tipos principais de solos né onde a gente pode caracterizar esses três tipos principais ah, o que importa para a gente dentro da engenharia civil se a gente tivesse falando aí com um geotécnico por exemplo ele vai fazer aí várias definições e classificar os solos em várias categorias diferentes mas em termos Uh, estruturais, digamos assim, né? dentro das características de solo, nós classificamos esses solos em três categorias, que são os solos argilosos, os solos siltosos e os solos arenosos, né? que muito além aí, da sua granulometria, nós temos que analisar, né? como a gente já viu anteriormente, aí, o seu comportamento né? com as suas próprias partículas, e assim por diante. Como o primeiro solo aí que eu vou explicar para vocês as suas peculiaridades, né, as suas particularidades, é a argila. A argila, pessoal, é o solo mais fino que nós podemos encontrar na natureza. Logicamente que grãos de argilas também vão variar, né? Existem grãos de argilas maiores e outros menores. Porém, um grão de argila pode chegar a 10 angstroms. O que, que é 10 angstroms? É 0,0000001 milímetro. Isso é quase 15 mil vezes menor do que um fio de cabelo. Né? Por conta do seu tamanho, né? do tamanho das, dessa partícula, os grãos de argila eles têm um tipo de ligação, que é conhecido aí como ligação atômica. Né? Então, ele é tão pequeno que os átomos da argila fazem a ligação diretamente entre as partículas. Essas ligações podem ser feitas por hidrogênio ou oxigênio. Eu não vou entrar muito em detalhes dessas questões químicas, que não nos interessa. Né? A gente quer saber como é o comportamento, porém, sem nos aprofundar muito aí nessas questões uh, mais uh, técnicas relacionadas à química. Uh, por conta dessa ligação, né, essa ligação molecular, esse solo é denominado como um solo coesivo. Né? O que, que é um solo coesivo? É um solo que tem ali uma atração entre as partículas uh, que vai muito além né, do que nós podemos, por exemplo, uh, sentir na mão. Né? Então, um solo coesivo ele tem como se fosse uma atração magnética ali né, entre os seus átomos. Uh, que faz com que, quando ele está em conjunto de outras partículas, ele tende a ficar em conjunto. Por isso que, com argila é possível moldar, né, por exemplo, um vaso, né, uma escultura de argila. Com areia já isso, isso já não acontece, por conta da areia não tem essa ligação entre as moléculas, né, essa ligação atômica, essa ligação molecular. Justamente por ser é, esse solo bem característico é, pode ir desde o estado líquido né, até o estado plástico, semissólido e sólido. Ele é um dos únicos solos que passa por todos os estados. Né? Então, ele tem uma alta capacidade de é, mudança. Logicamente, variando ali a sua umidade, ele é capaz de passar por todos os estados sem mudar muito as suas características químicas, né, e físicas. Logicamente nenhum solo vai mudar suas características químicas, porém, a areia, por exemplo, ela não vai passar por todos os estados, né? Ela não tem, por exemplo, o estado plástico. Certo? Então, essa é a argila, né, o comportamento da argila. O próximo solo que nós vamos falar aí é o silt. O silt, pessoal, podemos identificar como um elo perdido entre a areia e a argila. Né? Então ele tem ora comportamento de argila, ora comportamento de areia. Porém, ele é um solo, como ele é um solo mais granular do que a argila, ele não tem a ligação atômica. Então, ele também não tem a, a, o estado plástico como a argila tem. Né? Então ele passa por quase todos os estados, menos o estado plástico, a não ser que ele tenha uma concentração de argila que tenha aí uma certa coesão entre as partículas, mas em geral a, a, o silt ele não tem essa ligação atômica, essa ligação é, molecular entre as partículas que faça com que ele seja considerado um solo coesivo, certo? Se ele for considerado um solo coesivo é porque existem partículas de argila fazendo essa ligação coesiva dentro do solo. Né? Então, uh, o, o solo do tipo silt, né, ele é pouco uh, encontrado no seu estado puro. Em geral, ele é encontrado uh, em solos arenosos ou solos argilosos. Então, pode ser uma argila siltosa ou um silt argiloso, pode ser uma areia siltosa ou um silt arenoso mas ele nunca é encontrado, por exemplo, silt. Né? É, dificilmente pode ser, pode ser encontrado, pode, mas dificilmente ele é encontrado no seu estado puro ali, só silt. Né? Então, ele, em geral, faz a composição de outros solos, certo? Então, por isso que, ora, ele se comporta como um solo, ora, ele se comporta como outro solo. Ah, e aí, nós podemos partir para as areias, né? os solos arenosos. As particularidades do solo arenoso é justamente ele não sofrer essa ligação atômica né, como a argila, então ele precisa ali é, de outras artimanhas, digamos assim, entre as partículas, para que se mantenha a estabilidade desse solo. Lógico que a areia, né, quando ela não está confinada, né, quando, por exemplo, você pega um monte de areia seca na mão, o que, que vai acontecer? Ela vai escorrer por entre os seus dedos. Né? Os grãos da areia vai escorrer por entre os seus dedos. Diferente da argila, por exemplo, ou de um solo arginoso. Na hora que você pegar um torrão de solo argiloso, o que, que vai acontecer? Ele vai tender a ficar na sua mão. A não ser que ele esteja, por exemplo, no estado líquido, daí ele vai escorrer. Mas se ele estiver entre o estado sólido, semissólido ou plástico, ele vai ficar na sua mão por conta dessa ligação. Que a argila tem com as suas partículas. Já a areia, ela não tem essa ligação. A né? areia são grãos individuais né? uh, que não tem nenhum tipo de ligação com os outros grãos, a não ser que entre esses grãos exista a argila. Né? Mas se for uma areia, né? uma areia pura e simples, nós temos ali Uh, o, o grão totalmente individual que não tem nenhum tipo de ligação com os seus vizinhos areia pessoal uh, ela é dividida em areia muito compacta ou pouco compacta é né? por isso que quando nós estamos estudando as areias é importante a gente estudar a compacidade desse solo né quando estamos fazendo obras em eh, regiões litorâneas né uh, que tem aí o, o, o seu solo é, composto por areia ou até em regiões mais desérticas que o solo é composto por areia nós temos que fazer um ensaio de compacidade e é, há uma diferença muito grande quando nós temos uma areia confinada e não confinada né porque justamente é essa a teoria de pegar um monte de areia na mão Imagine você pegar um monte de areia na sua mão, onde tem ali várias uh, passagens por onde a areia pode escoar e você pegar a areia com um copo, por exemplo, a areia vai ficar estável dentro do copo por? quê? Porque ela está confinada, ela não tem para onde ir, né Então imaginem uma situação onde eu estou fazendo um prédio e eu peguei lá o nível do terreno desse prédio com a areia, né? E eu construí o prédio. A areia tinha uma compactação, né? uma compacidade legal. Eu consegui tirar a tensão admissível do solo que eu precisava para executar a minha obra. Né? Eu fiz a minha obra completamente, construí a minha obra completamente. Porém, a obra vizinha fez um, uma escavação. Né? Essa escavação uh, fez com que ah, o solo que estava confinado, né, a areia que estava confinada debaixo da minha edificação escoasse. Quando essa areia escoa, a minha capacidade de suporte né, foi para o espaço. Eu não tenho mais capacidade de suporte, então a minha edificação vai sofrer sérios danos. Certo? Então a areia é um solo muito particular na hora de se trabalhar com ele, então nós temos que tomar alguns cuidados. Né? Então, por que, que eu falo dessa questão da compacidade? Porque nós temos que é, fazer o, a, a, o chamado de compacidade relativa. O que, que é essa compacidade relativa? É a relação entre os índices de vazios máximos, né? qual é o máximo de vazio que eu posso ter nesse solo, com o índice de vazio real né? e o índice de vazios mínimo. Né? Então, é essa equação que está aparecendo para vocês aí. Né, a compacidade relativa tem que ser calculada para que a gente possa entender melhor o comportamento desse solo. Né? Então, a areia ela pode ser muito compacta a ponto dela se estabilizar. Isso pode acontecer também, porque ela tem um tipo de ligação ali entre as partículas, que é o chamado ângulo de atrito, né, que pode fazer com que as partículas se estabilizem por atrito né, entre essas partículas. Porém, em geral, a né, areia é um tipo de solo muito complicado de se trabalhar, apesar de ter uma alta capacidade de resistir a esforços. Certo? Então, essas são as particularidades da areia. Ah, dentro dessa questão também dos solos, pessoal, eu quero falar com vocês em relação à água presente no solo. Né? Nós vamos falar mais à frente um pouquinho mais sobre a água, né? Porém, a água, pessoal, é um fator de extrema importância quando a gente trata de solo, né? porque ela está presente praticamente em todos os solos né? na nossa região, principalmente em regiões tropicais, né? onde nós temos o nível do lençol freático muito a flor aí, uh, do nível de obras, por exemplo. Então, às vezes você vai fazer lá uma, uma edificação. Faz um, uma escavação, um laudo de sondagem, indica que o nível da água está a um metro de profundidade. Né? Então, a água está presente na grande maioria dos solos. E a água ela muda completamente o comportamento do solo. Né? Então, ela pode diminuir o número de vazios no solo e causar um recalque, por exemplo. Ela pode uh, expandir o solo, se for um solo expansivo. Então, nós temos que analisar. Né, a água nos solos e como ela é, é encontrada no solo. certo então tem uma esqueminha que está aparecendo para vocês aí na tela onde nós conseguimos identificar como essa água é encontrada no solo né Então nós temos aí uma imagem onde mostra onde nós temos o nível do terreno e várias formas de se encontrar água dentro de um solo né? A primeira forma que nós encontramos aqui, uma das mais comuns, é o aquífero suspenso. Né? Quando isso ocorre, pessoal? Por exemplo, eu tenho aqui nesse solo mais claro, eu tenho um solo do tipo arenoso, por exemplo. Então, esse aquífero ele recebe água da superfície, né? por percolação aqui, água da chuva e assim por diante, e ele fica suspendido porque uma camada, né? De solo mais fino, que pode ser uma argila ou até mesmo um solo do tipo uma rocha, por exemplo, né, que faça a, o confinamento dessa água aqui e não permita que ela escoe para horizontes mais profundos. Né? Então, esse tipo de solo aqui, que impede a, o transporte dessa água entre os vazios do solo, pode ser uma argila. Né? Porque a argila ela tem ali, né? por conta de, de ser partículas tão pequenas, ela praticamente é impermeável. Né? Então ela tem uma impermeabilidade muito alta, em né? torno de 10 a menos 9 metros por segundo. Então vai demorar anos e anos, né? centenas de anos, para que essa água pudesse escoar aqui, né? atravessar essa camada de, de argila e poder passar aqui para o lado de baixo. Aí, logo abaixo, nós temos o aquífero livre, né? o aquífero livre sem pressão, uh, e o aquífero uh, à pressão atmosférica. Né? Porque quando nós temos uma camada de solo, o que acontece? Esse solo ele não está à pressão atmosférica, ele está aqui numa pressão né? uma pressão maior causada aqui pelas partículas de solo, né? uh, então ele tende a se estabilizar em horizontes mais profundos. Mas, por exemplo, quando eu faço um poço artesiano, né, quando eu faço um furo ali naquele solo, a água né, que estava antes mais profunda, ela tende a subir por conta da baixa pressão, da pressão atmosférica. E aí também temos o aquífero confinado. Né? O aquífero confinado é quando eu tenho uma camada impermeável, que pode ser composta aí por solos finos, né, do tipo argila, ou até mesmo rochas impermeáveis, que não permite que esse aquífero uh, saia daqui, né? Então, a, a não ser que ele tenha uma passagem, né? Que permita que eh, essa água confinada aqui possa sair. Então, uh, esse perfil aqui de solo onde exemplifica, né, as, as formas onde a água é encontrada, de como ela é encontrada, é muito importante para que a gente possa fazer estudos de. Uh, por exemplo, capacidade de carga de estacas e assim por diante, né? Porque quando eu tenho água presente na no meu solo, eu tenho uma baixa na resistência desse solo, por exemplo, a atrito lateral, né? Então, coisas que a gente vai ver mais para frente, né, com um exemplo bem interessante que eu vou mostrar lá para vocês quando eu estiver falando de estacas, certo? Então, nossa aula de hoje seria isso daí, falamos um pouquinho aí Sobre as particularidades de cada tipo de solo e sobre a água encontrada nesses solos. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham entendido a aula. Se você ficou com alguma dúvida, não deixe de perguntar aí uh, no campo de perguntas e respostas, que eu ficarei feliz em responder. Tá legal? Então eu aguardo vocês na próxima aula. Valeu, pessoal. Até lá!